Torre Guarulhos, muito boa tarde. Tá 3355, estabilizou ele, eBianch no 03. Boa tarde, tá 3355, Torre Guarulhos, que negal no 0 no 7, vento 1 no 80 graus ou no 09, aguarde autorização de pouso. Aguarde autorização de pouso no 07, tá 3355. Search 15, proceed according the approach procedure and contact the departure frequency 119.15 according to the misapproach procedure, Turkish 15. Tan 3355, pouso autorizado, pistão no zero direito.